Fala, turma, tudo bem? Olha, as imagens que você vai ver agora é do meu amigo Pedro, diretamente aí de Mato Grosso do Sul. Todo ano o Pedro vai para o Pantanal aí, em Corumbá, e ele mandou essas imagens incríveis para a gente. Vê aí para vocês verem, um dia com o Pedro no Pantanal, olha aí.